Cenas do Brasil está no ar. Hoje vamos falar sobre a Comissão da Verdade, criada para apurar violações de direitos humanos cometidas pelo Estado entre 1946 e 1988, especialmente durante a ditadura militar. Qual a importância dessa comissão, instituída por lei no final do ano passado? Como ela vai funcionar? Quais são seus principais desafios? Hoje vamos conversar sobre essas e outras questões com nossos convidados. Gilnei Viana, coordenador do projeto Direito à Memória e à Verdade da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e Gilson Cardoso, que é coordenador-geral do Movimento Nacional de Direitos Humanos. Boa noite, muito obrigada pela presença de vocês. Antes do nosso debate, vamos assistir a primeira parte do documentário Senado na História, a Lei da Anistia, de Lilói Bubli, realizado pela TV Senado. Vamos ver. Chegou o dia de encaminhar ao Congresso o projeto de lei de anistia aos que hajam cometido crimes políticos ou conexos. O projeto restaura os direitos políticos suspensos, reintegra na vida partidária todos os que dela haviam sido afastados por crimes políticos, prevê a possibilidade de reversão ou retorno ao serviço ativo dos servidores públicos dele afastados em virtude de ato revolucionário. A anistia tem justamente este sentido: de conciliação para renovação. Dentro da continuidade dos ideais democratizantes de 1964, que hoje reencontram sua melhor e mais grandiosa expressão. Muito obrigado. O projeto de lei de anistia foi encaminhado ao Congresso Nacional pelo último governo da ditadura militar, instalada com o golpe de 64. Nos chamados anos de chumbo, foram vários os mecanismos de repressão instituídos para silenciar civis e militares contrários ao golpe. O Congresso continuava em funcionamento, porém coagido. A ameaça e a cassação de mandatos retiraram de cena os políticos que se destacavam na oposição ao regime. Partidos políticos foram extintos e seus registros cancelados. Pai, afasta de mim esse cálice de vinho tinto de sangue. Eu, Haroldo Lima, e o atual presidente do PCdoB, o Renato Rabelo, nós, que viemos de Ação Popular, nos incorporamos na direção nacional, no Comitê Central do PCdoB. E numa dessas reuniões, nós terminamos sendo presos. Somos presos eu, Drummond e o Pomar. Vladimir Pomar. Nós fomos presos no dia, barbaramente torturados. A tortura era o tratamento comum naquela época a presos políticos que enfrentavam o regime. Então nós passamos uma fase de tortura que foi uma fase de 11 dias e 11 noites sendo torturados. Eu digo 11 dias e 11 noites porque não tinha intervalo. Eram pequenos intervalos, assim, muito rápidos. De vez em quando eu fico pensando nisso, mas como é que nós resistíamos isso? Porque era constante. Eles, a partir de um determinado momento, para a tortura, me colocam num quarto lá e eu ouço um barulho. Entende? E hoje a conclusão é de que tinha morrido o Drummond e eles ficaram apavorados com o negócio. E então, no outro dia, eles nos tiraram do DOI-COD, nos levaram para o DOI-COD do Rio de Janeiro. Entende? Tanto que o pessoal que esteve preso no DOI-COD do Rio de Janeiro, depois da nossa prisão, denunciou, porque eles viram, eu escrevi lá na cadeira, a cadeira do dragão, tinha a chamada geladeira, entende? Na geladeira eu escrevi, e eles, então, o pessoal que veio depois, denunciou aquela situação. Thank you.
As crescentes denúncias de tortura e do desaparecimento de perseguidos políticos mobilizaram a opinião pública abafada por um longo período de repressão. No governo Figueiredo, a ditadura militar enfrentava o que seria a pior recessão econômica da história recente do país. Os movimentos sociais, sobretudo as greves do ABC paulista, que marcaram os anos de 78 e 79, questionavam a legitimidade do regime. Os aparatos de repressão mostravam suas limitações. A ditadura estava encurralada. Em busca da liberdade dos presos e do retorno dos exilados, os movimentos populares a favor da anistia se ampliaram, ganharam as ruas, apoiados por entidades civis e religiosas. A luta pela anistia, quando eu fui preso, ela não era uma luta que galvanizava amplos setores. Surge então o movimento feminino pela anistia, que era coordenado naquela época por uma senhora chamada Terezinha Zerbini. Um pouco mais na frente, nós ainda na prisão acompanhávamos esse movimento pela imprensa, pelas conversas havidas com os parentes, com as visitas que nos faziam nos sábados. Esse pessoal nos contava, olha, começaram a organizar agora a CBA, que é um Comitê Brasileiro para a Anistia. Nesse período é que há uma efervescência do movimento pela anistia no Brasil inteiro. E nisso eu vou para Salvador. É quando aparece no Congresso Nacional um projeto enviado pelo governo de promover a anistia. A discussão do projeto de anistia abriu o ano de 1979. Era o início do governo Figueiredo, que daria sequência à abertura lenta e gradual do governo Geisel. A partida foi dada no dia 28 de maio, quando o ministro da Justiça, Petrônio Portela, foi incumbido de redigir o projeto de anistia. Consenso nos setores militares, a anistia que o governo oferecia era restrita. Excluía os condenados por crimes de sangue, classificados como terroristas, e trazia ainda a confusa expressão crimes conexos, referindo-se aos que seriam beneficiados pela lei. Para apreciar o projeto de lei da anistia, formou-se no Congresso a comissão mista, presidida pelo senador Teotônio Vilela do MDB, o partido da oposição. Sendo relator, o deputado Hernani Sátiro da Arena, o partido do governo. Na comissão mista, nós tínhamos um vulcão, que era o Teotônio. Teotônio, com dignidade, com a sua competência, com a sua seriedade, foi abraçando essa causa, foi se apaixonando por ela, Porque a sociedade já estava fazendo esse debate por conta própria. A OAB, a CNBB, a UNE, essa gente já estava debatendo essa matéria. A comissão foi a oportunidade de isso tomar, digamos assim, uma unificação em torno da bandeira. E vamos fazer justiça, estava numa abertura, quer dizer, a censura tinha diminuído muito, a imprensa já publicava muita coisa, o que antes não podia fazer. Então, aproveitando esse espaço, nós, a comissão, reuniu esse debate. Ele não foi bem a comissão, mas, digamos assim, nós, os membros da oposição na comissão, reuníamos e muitas vezes os outros não vinham, mas o povo vinha e estava presente. Já definitivamente rompido com a Arena, em junho de 79, Teotônio recebe do MDB, seu novo partido, a incumbência de examinar o projeto de anistia do governo. Ele não perde tempo. Forceja os cárceres da ditadura. Vai ao encontro dos presos políticos numa verdadeira cruzada pelos presídios de norte a sul, ouvindo testemunhos, colhendo revelações e argumentos. Eu estava no presídio Barro Branco, em São Paulo, quando o senador nos visitou. E ele reuniu com todos os presos
entende? E ouviu relatos de prisão e de tortura de todos nós. E o pessoal mostrava, digamos, as consequências da tortura, etc. E ele ficou muito sensibilizado e nós insistimos com ele de que a anistia nos moldes em que os militares estavam querendo dar não atingia, quer dizer, um avanço democrático. E ele saiu de lá com uma posição firme em defesa da anistia ampla, geral e restrita. E tem um aspecto importante, porque como ele, senador da República, relator do projeto de anistia, e ele resolveu então visitar todos os presídios, aquilo deu, digamos assim, uma dimensão grande a essa questão. E quando ele sai, nós vimos pela televisão, uma série de jornalistas e vários canais de televisão ouvem: senador, o que, é que o senhor viu aí dentro? Qual a avaliação do senhor? Ele disse: aí dentro eu não vi nenhum terrorista, eu vi jovens querendo lutar pela democracia e pela liberdade. Para a opinião pública brasileira, eu devo declarar, em primeiro lugar, que não encontrei em parte alguma, entre os 50 presos políticos que visitei, qualquer terrorista. Se a anistia tem por objetivo exatamente esquecer o que ocorreu durante certo e determinado período, que levou um lado e outro a um estado de beligerância, a anistia não pode de maneira alguma deixar fora os presos políticos. Essa carta tem uns trechos aqui interessantes. Eu começo dizendo aqui ao senador Deltan Vilela, diga-se de passagem, um homem que honra a história do Brasil. Um sentimento nacional impressionante, um democrata sincero. Expomos abaixo 5 pontos que resumem nossas críticas fundamentais ao projeto de anistia do governo. O primeiro ponto é esse. O primeiro ponto é parcial e discriminatória o projeto. Não resolve o problema da existência no país de perseguidos políticos. Não acaba com esse produto lídimo da intolerância e da força à vítima de leis excepcionais. Quarto, é ampla, geral e restrita e prévia para os torturadores do regime. Isso é um dado interessante, está aqui. Pelo embuste vergonhoso de crime conexo ao crime político, que foi introduzido no projeto, né, sorrateiramente o regime militar apressa-se em querer salvar os seus torturadores, nunca enquadrados em lei alguma, nunca julgados, nunca punidos. Basicamente, o projeto de anistia tinha 2 pontos polêmicos. O primeiro deles é o parágrafo 1º do artigo 1º, que dava uma interpretação heterodoxa, excessivamente ampla, do que se considerariam crimes conexos alcançados pela anistia, que era o de alcançar também os abusos da repressão. Para o movimento social, vamos dizer assim, singularizando, não era crível que se pudesse pensar numa anistia que, contra todos os princípios da tradição política, do direito internacional, abrigasse aquilo que é absolutamente espúrio, que é a autoanistia. Né? E que, na verdade, era uma referência a crimes comuns praticados por agentes do Estado, exorbitando da sua própria ordem jurídica. Confesso que nós tomamos, eu declaro explicitamente neste parecer aprovado pelo Conselho da Ordem, que se este era o preço a pagar naquele momento para obter a anistia possível, que o pagássemos. Mas é claro que isto foi objeto de contestações. O debate foi muito intenso. De um lado, o MDB querendo fazer uma anistia ampla, geral e restrita. Do outro lado, o governo. Na verdade, o governo não admitia deixar de fora militares, os que cometeram tortura. A tese de que crime de tortura não pode ter anistia, isso revoltava os militares e a informação que a gente tinha é que jamais passaria, ou jamais o Figueiredo admitiria uma tese como essa. Vamos ao debate.
Gilney, você se reconheceu ali como personagem do nosso documentário, ao lado do Teotônio Vilela, quando ele visitava, né, todas as prisões. Fala um pouco dessa história. Você foi um dos que não foi beneficiado pela anistia, na ocasião. Na ocasião. O projeto do Figueiredo, do ditador Figueiredo, ele era parcial. E um dos pontos da sua parcialidade era exatamente excluir aqueles que tinham pegado em armas contra a ditadura, que era a quase totalidade dos presos políticos remanescentes, depois de 8, 9 anos, 10 anos, que é o caso meu, o meu caso. Chamados crimes de sangue. Crimes de sangue, que é a interpretação de que todos aqueles que pegaram armas necessariamente tinham cometido isso. Obviamente, nós não consideramos nem que nós tínhamos cometido crime, ainda mais que fosse de sangue. Bem, e segundo, nós não aceitávamos de forma alguma que os crimes conexos, ditos pelo projeto de lei, que se tornou lei, abrangesse os crimes comuns cometidos pelos torturadores. E ademais, também, não consideravam direitos que deviam ser repostos e a reparação necessária, entendeu, a todos os atingidos, a todos, literalmente a todos. Então, era um projeto de lei bastante limitado. Mas eu queria dizer duas coisas mais, para a gente não esticar muita conversa. Primeiro, o seguinte: não houve acordo com ninguém. Isso é uma mentira histórica. Nós que representávamos a oposição clandestina, conosco eles não conversaram. Ao contrário, nos excluíram do projeto de lei. Segundo, não houve acordo com o MDB, que representava a oposição oficial. Pelo contrário, o MDB apresentou seu projeto alternativo, sob a forma de uma emenda global, né? E isso foi a voto, e perdeu por apenas 5 votos. Esta é a realidade histórica. Claro que depois, derrotado o projeto de anistia ampla, geral e restrita, ficou o projeto do Figueiredo. Então, esse acordo é uma balela, é uma mentira histórica que nós, que não fomos beneficiados. Eu continuei na cadeia, fiquei mais 6 meses preso, só saí com liberdade condicional, que é um direito a qualquer condenado no país, e fiquei mais 5 anos sob liberdade condicional, vigiado pela Polícia Federal. De qualquer maneira, politicamente foi muito importante. Sim. Agora, é o último ponto que eu acho. Não obstante essas exclusões odiosas, foi muito importante para o país o projeto de lei e a lei 8666, entendeu? Porque ela possibilitou a volta dos exilados, dos asilados, dos banidos, possibilitou a que as lideranças políticas das velhas oposições, dos velhos partidos pudessem reorganizar, dinamizou a vida política nacional e tornou irreversível o processo de abertura. A partir da lei da anistia, a ditadura estava com os dias contados. E foi o que aconteceu. Bom, nós vimos então no vídeo vários depoimentos, né, essa análise de que foi a anistia possível de ser alcançada naquele momento, né? A lei não permite, como o Gilney falou e como, né, a gente sabe, a punição dos torturadores, dos agentes violadores de direitos humanos nesse período da ditadura. Houve uma tentativa de revisão da lei da anistia, que foi rejeitada, né, pelo STF, mas nada impede a busca, a memória e a verdade. Eu gostaria que vocês comentassem, começando aqui pelo Gilson, né, a criação da Comissão da Verdade gerou muita polêmica, muito debate, né? O que de fato a comissão vai poder fazer, né? Qual vai ser, qual a importância, o significado, qual vai ser o alcance dessa atuação? Então, Gilney, acho que, como você tinha dito, a própria lei da anistia, naquele momento, né, apesar de ser uma anistia restrita, você considera que ela foi importante? Foi importante, foi importante. Né, porque ela trouxe algumas situações, né, que reverteram algumas situações importantes também. Eu também vou concordar com você que sim. E continua a discussão no sentido que hoje a lei da Comissão da Verdade, né, que depois desse longo período, tempo de discussão,
não é? E de pressão política. Eu acho que, na verdade, o que aparece no vídeo, a sociedade civil, ela está a todo momento, a sociedade civil organizada, a todo momento, é claro, né, lutando por justiça, né, lutando por liberdade, lutando por democracia, enfim. Isso é que me dá a esperança de achar que, da mesma forma, naquele momento, a lei da anistia foi importante, apesar de ser restrita. Hoje, a Comissão da Verdade também é importante, mas ela deixa, de fato, um vácuo, uma lacuna, que não é, de maneira nenhuma, aquilo que os movimentos sociais, os movimentos hoje, da sociedade organizada, gostariam que fosse. Claro, achamos porque um avanço... Porque você diz por ela não ter um objetivo criminal. Ela não tem um objetivo de punir. Ela não pune. Não, né? Isso não tem. Isso é muito ruim. Eu quero só dizer aqui, aqui para o Junei e para todo mundo, né, que está nos assistindo, que eu acho assim, naquele momento, a gente falou do acordo que houve, você disse que não houve acordo. Não, conosco não. Conosco não. Conosco tá, nunca houve. Não houve acordo naquele momento, não é isso? E aí, aquilo era coisa, era governo, era no Congresso, e hoje também não houve muito acordo para essa comissão da verdade. É. Porque nós continuamos batendo na tecla que quem torturou, gente, tortura é uma coisa muito grave. Em respeito a todos os parentes, sabe, os amigos das pessoas que foram, que tiveram prisões arbitrárias, sabe, que foram torturados, sabe, que foram mortos, desaparecidos até hoje, nós não podemos achar que essa comissão da verdade, que ela é importante, é um avanço de fato, de meio, tenho certeza disso, mas não podemos, eu acho que aí tem uma coisa assim que talvez nos balize. Eu acho que governos, historicamente, governos, eles têm limites. E a sociedade civil não tem esse limite. Claro, ela não tem, mas eu troco a questão do limite para um outro campo que eu diria que é nós temos responsabilidade. Sim, aí claro. Sim, mas continuamos lutando para que todos aqueles que torturaram sejam presos. Né? Certo. E eu acho que isso não é nenhuma vingança contra as Forças Armadas. Não sei, até porque as Forças Armadas hoje, numa democracia, ela deveria, nós estamos discutindo aqui, qual é o papel das Forças Armadas num país que não está em guerra, nem nas suas fronteiras, nem lugar nenhum. Hoje o Brasil, por exemplo, eu acho que eu concordo muito com os avanços que houveram no Brasil com relação aos direitos humanos, que o Brasil hoje, ele defende, o governo brasileiro defende o diálogo. Sim, claro. Os nacionais, eu gostaria que o Junei comentasse também essa questão do significado, da importância do significado e do alcance do trabalho da comissão. Olha, eu primeiro concordo com a intervenção geral do Gilson, mas não com a interpretação específica sobre a lei. Porque em nenhum país do mundo houve lei, houve na lei e na efetividade comissões, na verdade, que tiveram papel criminal, o judiciário. Agora, houveram comissões que dirigiram a sua apuração de tal forma que servissem em maior ou menor escala ao processo judicial. Porque o Ministério Público denuncia e o juiz estabelece os processos criminais. Então, eu acho que tem limitações no projeto de lei. Concordo e afirmo. Agora, ela tem todos os poderes mínimos para fazer o seu trabalho de apontar, entendeu, todos os crimes, particularmente de tortura, assassinatos e desaparecimentos forçados e ocultação de cadáveres, que são crimes que são bastante estipulados na lei, de que merecerão um relatório específico e bem especificado, indicando locais, responsabilidades institucionais e individuais. Então, isso é muito importante para eventualmente, eu estou falando eventualmente, porque não é papel da comissão, mas certamente da parte da sociedade civil, possibilita os processos criminais. Eu diria também que, para terminar esse ponto da anistia, eu não concordo de que toda a interpretação do STF, ao responder à DPF, aquela provocação pela OAB, já esteja totalmente terminada. Ainda existem dois embargos para ser julgados pelo Supremo. E esses embargos podem alterar exatamente... O que são esses embargos? Olha, desculpe, eu não tenho clareza jurídica da coisa, mas são interpretativos. Uhum. São interpretativos do alcance da decisão do Supremo, que pode agravar ou não
conforme a resolução, a interpretação original. Agora, voltando à comissão, e por que é que isso tem importância? Porque a interpretação do tribunal, né, de que os crimes conexos, né, compreende esses crimes comuns de tortura, assassinatos e desaparecimentos forçados e coisas e tais, estariam anistiados, você entendeu? Obviamente teve dois votos contrários. O torturador cometeu crime comum. Crime comum. Não crime político. Não crime político. E na concepção do direito internacional tem uma outra configuração. São crimes contra a humanidade, que são crimes imprescritíveis, não são anistiáveis e são sujeitos aos procedimentos judiciais. Então, esta questão não tá terminada, a meu ver. Agora, isso não impede, e aí já acordando com o Gilson, de que a Comissão da Verdade, ou a Comissão Nacional da Verdade, ela não tem um protagonismo muito forte. Depende muito, na minha opinião, da sua composição, depende muito dos seus procedimentos e depende mais do que isso, de que a sociedade civil, entendeu, tenha capacidade de canalizar uma opinião pública favorável à apuração dos crimes durante a ditadura militar. Isso é fundamental. Você acha que a sociedade civil organizada vai ter essa capacidade? E mais, assim, se vocês têm a expectativa de que vá ser possível se esclarecer todos esses crimes e apresentar para as famílias, né, dos desaparecidos, os restos mortais, a localização, há essa expectativa? Olha, de fato? Historicamente, eu acho que o Brasil, ele avança, quer dizer, nos curtos períodos de nossa democracia, porque tem muita ditadura nessa história. Muita, né? Então, eu acho assim, que a sociedade civil organizada, ela está presente. Ela é figura importantíssima, né, no alargamento da democracia, na luta por direitos humanos. Isso é histórico, não é? Está aí, não é só no vídeo que a gente acabou de assistir, mas isso historicamente, o Brasil, ele tem a sociedade civil, que ela está presente nessa vida, na luta por direitos humanos e democracia, na radicalização da democracia. Então, quando eu digo que a gente concorda na questão da situação, que é importante, sim, a comissão. Partindo desse princípio, eu só estou querendo dizer que a governo e sociedade civil, às vezes, andam juntos em algumas... Ainda é bem que a sociedade civil não anda só com o governo, deve andar por si própria. São projetos, acho que estão de Estado. Não há pressão, né? E o sentido crítico. Política pública de Estado. Nós viramos quase uma ditadura, se não tiver sociedade civil. Agora, né? Com certeza, nós acreditamos que a sociedade civil vai ter um papel, e tem um papel, e vai ter um papel fundamental nessa questão, né, de direitos humanos no Brasil. Porque eu acho que ela tem um papel educativo. Nós devemos fazer isso. Isso. Com certeza. Eu lembro, em 2007, o MNDH lançou uma campanha, né? Deixa eu mostrar aqui. Para que as pessoas... Eu não era o coordenador geral ainda no momento. É uma história por contar pelo direito humano, a memória e a verdade no Exato. Brasil. Há uma ideia acho da gente vai ficar pequeno aqui. Levar para as escolas, sabe? Levar para as comunidades. Porque é impressionante que pouca gente conhece. Somente as gerações atuais. Historicamente, o que houve nesse período. Então, é uma possibilidade, eu acho, Junei, que da gente, sabe, levantar essa discussão profundamente, sabe? E as pessoas estão esperando isso de nós, sabe? Bom, de qualquer maneira, vai ser tudo documentado. Tudo. Vai ficar evidente. História, eu acho que é assim, um acordo nosso. É que a comissão, ela é fundamental. E não só isso, Gilson, nós precisamos pressionar, a sociedade tem que pressionar, além de você sensibilizar segmentos da população, informá-los, né, do que ocorreu e mostrar que eles têm direito à memória, à verdade, inclusive à justiça, embora a justiça não esteja no mandato da comissão da verdade. Agora, Junei, muita gente acha que seria melhor deixar a verdade quieta, que há uma preocupação, que o trabalho da comissão mexa com o equilíbrio da democracia, né? do espírito de conciliação, enfim. Ainda um medo, né, do poder civil pelos militares,
Eu gostaria que vocês comentassem isso, mas antes nós vamos a um rápido intervalo e voltamos já já. Estamos de volta com Cenas do Brasil, que hoje fala sobre a Comissão da Verdade. Estão aqui comigo Gilnei Viana, coordenador do projeto Direito à Memória e à Verdade da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e Gilson Cardoso, coordenador-geral do Movimento Nacional de Direitos Humanos. Bom, nós encerramos o primeiro bloco falando que muita gente acha que seria melhor deixar essa verdade quieta, há uma preocupação de se mexer com essas questões de violações de direitos humanos durante a ditadura militar. Eu gostaria que vocês comentassem isso. Gilnei, por favor. Olha, a experiência histórica de mais de 40 países indica, em todos eles em que ocorreram comissões da verdade, ao contrário de acirrar contradições, colocou o patamar da democracia num nível mais elevado. Uma discussão menos assim, cheia de cicatrizes ou de feridas não fechadas do passado, não? Houve uma catarse no sentido positivo de você superar uma carga negativa do passado e se avançou com a democracia. Olha, veja bem o caso da Argentina, que foi uma guerra mais ampla, com um grau de tortura tão violento quanto o nosso, mas com maior amplitude. E onde a Comissão da Verdade de lá possibilitou as denúncias criminais contra os torturadores, inclusive os generais ditadores que estão na cadeia. Então, isso alterou a democracia argentina, pelo contrário. Isso aconteceu também no Chile, no Peru, na Colômbia, na Guatemala, El Salvador, na África do Sul, que é um exemplo clássico, né? Então, esse temor não existe. Você acha que fortalece a democracia, que não há o que temer? Não há o que temer. E outro, segundo, a tese de que as cicatrizes ou as feridas estão fechadas, isto só beneficia o infrator, o torturador. Porque para ele, as cicatrizes deles é só de quem praticou o crime. Agora, e a minha cicatriz? E a cicatriz dos mortos desaparecidos? E a cicatriz das famílias que foram perseguidas, das crianças? Muitos não puderam enterrar seus familiares. Elas estão abertas. Eu venho agora de uma sessão da Comissão de Anistia destinada a julgar os processos dos familiares, na verdade, dos filhos de mortos e desaparecidos ou de perseguidos políticos durante a ditadura militar. E os depoimentos lá são brutais, entendeu? De crianças que foram presas com um ano, entendeu? De crianças que nasceram no cárcere, de crianças que foram torturadas, de crianças que foram tiradas dos seus pais e de suas mães, de crianças que foram obrigadas a ir para o exílio, que foram banidas e que foram criadas lá num ambiente totalmente diferente do nosso, às vezes com a solidariedade dos povos que os acolheram, dos países que acolheram, isso é muito bom, mas não resolve o problema do trauma, das feridas não fechadas, não cicatrizadas que ficaram. Então, lá estava o caso dos filhos do Devani de Carvalho, de toda a família Carvalho, entendeu? Que era um sindicalista do ABC, fundadores dos sindicatos metalúrgicos do ABC, particularmente lá de Diadema e São Bernardo, você entendeu? Que foram massacrados, torturados, assassinados pela ditadura e as crianças criadas no exílio. Então, olha, você precisava ver o drama dessas crianças, entendeu? E eles falaram assim: agora eu estou me sentindo como brasileiro. Quando a anistia proclamou, falou assim: olha, em nome do Estado brasileiro, nós pedimos desculpas pelos crimes, pelos agravos que o Estado ele fez. Então, nós queremos que a Comissão da Verdade, ela fala para o povo brasileiro, não só para mim, entendeu? Ó, em nome do Estado brasileiro, nós consideramos que 64 foi um golpe militar, que de 64 a 85 foi uma ditadura militar, que nós, aqueles agentes públicos, cometeram os crimes de tortura, prisão ilegal, sequestro, entendeu? Assassinatos de opositores sob sua guarda, desaparecimentos forçados, de ocultação de cadáver, obstrução da justiça, entendeu? E que nós precisamos esclarecer essas coisas. E em nome deste novo Estado, né, atual, entendeu? Nós pedimos desculpa ao povo brasileiro. Entendeu? Quando eles fizeram isso, aí eu posso falar: eu sou brasileiro novamente.
Fora disso, estão em dívida comigo como vítima. E como agente público, eu digo, eu estou lá para que isso aconteça. E acredito que no governo Dilma isso acontecerá. Gilson, gostaria que você comentasse essa questão. Eu deixar bem claro, Junei, que não é que não existe razão, ou razões alguma, para que as forças militares estejam, sabe, arredias com isso, que tenham medo disso. Mesmo, né? Porque os militares de hoje não são aqueles de antigamente. O Brasil hoje, esse avanço, existe avanços no Brasil que são inquestionáveis. Nos últimos 10 anos, o Brasil avança. Eu acho que forças de esquerda hoje estão nos aparelhos dos estados, seja nacional, seja nos estados, seja no município, seja no parlamento, enfim, quiçá no poder judiciário, que é um poder mais complicado, a meu juízo, né? Um poder mais hermético, um poder, né? Ainda que paira acima do bem, do mal, da verdade. Eu acho que a luta pelo direito à memória, à verdade, ela tem que ser radicalizada de fato, né? Se governos se não for possível, né? Eu acho que volto a afirmar que a Comissão da Verdade, ela é importante sim, mas além disso, o Brasil precisa radicalizar sua democracia, sabe? O Brasil precisa ser, apesar dos avanços, ele precisa, sabe, ser um país de direitos humanos de fato, né? Eu acho uma coisa que nos deu uma força com isso foi a 11ª Conferência de Direitos Humanos, que deu origem ao Plano Nacional de Direitos Humanos 3, qual nós tivemos lá um que papel. Que tal o capítulo do direito à memória e à verdade e a proposta da Comissão da Verdade? No momento não estava, nós incluímos a sociedade civil que incluiu. Essa que é a verdade. Que não ia aparecer no Plano Nacional de Direitos Humanos 3. Essa então, que é a verdade. Então eu diria para você que não há nada que as pessoas estão dizendo aqui assim, que nós somos... Olha, num país de democracia como o nosso, as forças policiais têm que ter uma outra filosofia. A polícia, por exemplo, tem que ser defender o cidadão, uma polícia que defenda o cidadão, sabe? E que deixa de ser uma polícia. Tortura existe até hoje. É grave a tortura no Brasil ainda hoje. Se a gente não faz justiça, se a gente não pune aqueles que torturaram, evidentemente que a tortura vai continuar no Brasil e nós não vamos conseguir combater. É por isso que eu falo com veemência que a Comissão da Verdade é importante, mas a luta nossa da sociedade civil tem que se radicalizar para que as coisas possam, de fato, que as pessoas possam, de fato, conhecer o que aconteceu naquele período da ditadura, né, como você falou muito bem, gravíssimo, que inclusive é desbarateando famílias inteiras. Eu acho que estou falando assim, mas não é com raiva, mas é com força, para que a gente possa dizer para aqueles, não só das Forças Armadas, mas aqueles também que teve forças paramilitares nesse momento, sim, sabe? Que eles entendam que não é contra as instituições. A questão está, tem que ser punido, tem que haver punição para aqueles que, de fato, aqueles cometeram. Agentes que cometeram. Sim, sim. Agora, Junei, você citou aí o exemplo da Argentina, né? Sim. Por que alguns países vizinhos, como a Argentina, Chile, Uruguai, estão à frente do Brasil nessa questão da punição? Olha, as histórias são diferentes. Então, a gente não pode fazer uma comparação assim como se fosse uma coisa meramente lógica. A Argentina instalou sua Comissão da Verdade, na verdade, a CONADEP, que era específica para desaparecimentos políticos, logo após a derrubada da ditadura. Então, o primeiro governo civil, ele abaixou 2 decretos, mandando que se fossem apurados para judicializar. Ele já expressou isso na Argentina, um decreto. E depois criou o CONADEP, a Comissão Nacional Desaparecidos Políticos, só para examinar esses casos, que lá é de uma amplitude maior, é da mesma gravidade que aconteceu no Brasil, mas de uma amplitude maior. Lá foi 9 meses que apurou-se, entendeu? Então, o prazo não é o problema do prazo, é a intensidade e a objetividade com que você faz a apuração. E, baseado nesse processo,
os juízes, quer dizer, os procuradores, denunciaram e deram os processos que já são múltiplos hoje. Mas veja bem, na Argentina, isso veio e voltou. Teve legislações que tornou anistiar os torturadores e os ditadores. Depois voltou de novo a rever. Entendeu? Então não é uma coisa linear na Argentina. Eu gostaria que você comentasse até esse memorial que está sendo criado agora, né? A memória conjunta do Mercosul. Sim. Ah, isso é uma coisa formidável. Memória, direito à verdade. Primeiro, a gente tem que entender que as ditaduras do Cone Sul, que é Brasil, Argentina, Paraguai, Uruguai e Chile, agiu em comum. Então, eles tinham um serviço de informação onde não tinha fronteiras. A fronteira era contra nós, que era a oposição. Eles não tinham fronteira, eles cruzavam a fronteira. Então, eles prendiam gente aí no Brasil, e argentino, e levavam para a Argentina, né, para a polícia de lá. Deram aqui uruguaios, presos. E lá prendiam brasileiros e entregavam para a polícia brasileira. E alguns desapareceram. Quer dizer, foram assassinados. Você entendeu? Então, essa era a Operação Condor, que hoje vários documentos da Operação Condor foram descobertos lá no Paraguai, que estão sendo abertos e que nós estamos podendo consultar. E ele revela toda a clareza dessa interação. Então, nós, em comum acordo, e particularmente a Secretaria de Direitos Humanos, pela sua ministra, a companheira Rosário, Maria do Rosário, já acordamos com os governos de fazer um memorial, entendeu? Lá no Rio Grande do Sul, lá em Porto Alegre, entendeu? Aliás, já tem um corpo, né, trabalhando com isso, e vai ser muito importante para mostrar o seguinte, que os militares, e particularmente certa elite dominante, eles não tinham escrúpulos para ultrapassar as barreiras nacionais para fazer a repressão, entendeu? Agora, nós devemos, com governos democráticos, ultrapassar as barreiras de uma forma democrática, consensual, acordada, para rememorar esses fatos. Agora, eu queria dizer uma coisa para você. Tem, e para o nosso telespectador, né, Gilson? Principalmente. Olha, que nós estamos num trabalho de memória e verdade, verdade, principalmente agora com a Comissão da Verdade, muito rico. Então, olha, o Memorial da Anistia, lá de Belo Horizonte, que é um projeto do governo federal, junto com a Universidade Federal, com a Prefeitura Municipal de Belo Horizonte, onde vai ter todo o manancial de documentos da Comissão da Anistia, que já são mais de 70 mil requerimentos, 70 mil processos. É uma riqueza muito grande. A Comissão Especial sobre Mortes e Desaparecidos Políticos, que está alojada na Secretaria de Direitos Humanos, todo o seu patrimônio, todos os seus arquivos, eles já estão disponíveis no Arquivo Nacional, no projeto das memórias reveladas. Isso é um processo. Em Recife vai ter um memorial. Em Salvador vai ter um memorial. Você entendeu? E a tendência é de que no Rio de Janeiro nós possamos ter um memorial. Porque o Rio de Janeiro foi o centro da repressão durante muitos anos do Brasil. E junto com a Comissão da Verdade foi aprovada a lei de acesso a informações, de que os órgãos federais, estaduais, municipais, dos três poderes têm que permitir acesso aos documentos. Fundamental, né? Inclusive uma crítica que era correta, assim, de que não estava claro no projeto de lei que criava a Comissão da Verdade, de uma certa forma, o projeto de lei que transformou-se em lei de acesso, ela quebrou uma dubiedade que existia, entendeu? É de que documentos referentes aos direitos humanos, quer dizer, a agravos, crimes e atentados aos direitos humanos, não estão sujeitos à lei do sigilo. Isso é fundamental. Agora, Gilson... Acabou com essa história do cara pegar documentozinho, o coronel fulano de tal, o general tudo, e botar lá na casa dele. Esses são documentos públicos e eles têm que devolver, você entendeu? Para que todo mundo conheça. Qual a sua expectativa do funcionamento e da composição da comissão? Olha, já colocamos aqui, eu já coloquei a minha posição com relação à importância dela, né? Uhum. E eu acho que a gente tem que ter, na verdade, tem que se acompanhar. Eu acho que o Movimento Nacional de Direitos Humanos, assim como outros movimentos de direitos humanos, não somos o único, evidentemente. Vocês já sugeriram, inclusive, alguns nomes à presidenta. Sugerimos alguns nomes. A né? presidenta é que vai escolher, ela vai escolher sete nomes. Eu acho que o Movimento Nacional de Direitos Humanos, ele tem na sua... Presidenta Dilma, não a presidente Dilma, da comissão. Claro. Eu acho que o Movimento Nacional de Direitos Humanos, pela sua luta, né, em prol dos direitos humanos, que agora já estamos fazendo esse ano 30 anos, né? Puxa vida, né? E que devemos...
trabalhar essa questão, nós achamos que é muito importante, se um movimento de direitos humanos puder estar, para a gente seria muito importante. Não estou dizendo que... Acho que outros movimentos importantes existem aqui no Brasil, também tem legitimidade, mas é evidente que nós também temos, por ser também um dos mais importantes. Sim. Não é o único, não é o mais importante, mas é um dos movimentos que são importantes, considerados a nível nacional e internacional. Nós colocamos nomes, mas, de fato, a composição ela é fundamental. Para que a gente possa ter esse trabalho. Quantos são governo, quantos são sociedade dentro dessa comissão? Não, todos existe. São representando a sociedade. Todos são sociedade, todos não são tem sociedade. Governo. Sociedade no sentido seguinte, que serão indivíduos, cidadãos ou cidadãs que serão escolhidos. É, e se por acaso eles tiverem um posto governamental, eles têm que renunciar para poder assumir a comissão. Então eles irão como cidadãos previamente escolhidos. Segunda característica. E tem um prazo de 2 anos para fazer, fazer o trabalho. É um prazo relativamente curto, mas é factível. A experiência de outros países mostrando que é factível. Desde que... Tem que ser o trabalho intenso. Não seja trabalho extenso e tenha critérios, tem método. Porque, por exemplo, na Argentina, o primeiro só foi desaparecido. No Chile, teve uma comissão para desaparecidos políticos e outra para tortura. Entendeu? Aqui vai ser tudo junto. Então, mas tem que ter aquele apurar o que é tortura, apurar o que é desaparecimento forçado, apurar o que são agressões a outros direitos. Você diria que tem muitas outras agressões de direitos, que você impediu a organização dos trabalhadores, você invadiu sindicatos, estudantes, você diria, grêmios estudantis, universidades, o próprio Congresso Nacional e tudo. Mas eu queria dizer um pouco sobre composição. Surgiram no Brasil, além do Movimento Nacional de Direitos Humanos, vários comitês pela memória, pelo direito à memória, verdade e justiça, entendeu? Fóruns ou coletivos. Que muitos centros de direitos humanos fazem parte, e alguns organizaram esses centros. E a tendência é isso se multiplicar. Eles, vários deles, umas 3 dezenas, eu acredito, umas 2 dezenas, fizeram indicações de nomes por escrito à presidenta Dilma. E ali você vê a riqueza de indicações, você entendeu? São lutadores históricos dos direitos humanos, são pessoas do Ministério Público que ponteio na luta, né, pela memória, pela justiça, são pessoas, vamos dizer assim, intelectuais, são gente do clero, você entendeu? São advogados de presos políticos ou advogados que da ordem, que são proeminentes, né, na ordem dos advogados. Então, nós temos uma expectativa de que a presidenta Dilma escolha entre essas indicações e outros da sua livre... seu livre-arbítrio, e compõe uma comissão de alto nível. Bom, isso é fundamental. Eu gostaria que vocês comentassem o que vocês consideram que são os principais desafios que a comissão vai enfrentar, Gilson. Olha, eu novamente volto a me referir à comissão como importante, fundamental, mas eu acho que a questão da justiça, né, é que vai onde vai pegar o nó. Ah, pega. Eu acho que vai pegar nos casos que a gente precisa, de fato, investigar, vai ser na questão da investigação, né? Para que a gente dê condições para que as pessoas que naquele momento, seja militar ou não, né? Torturaram, né? Prenderam. A comissão vai convocar as pessoas para prestarem depoimentos, tem poder. Então, eu acho que, só para terminar, eu diria assim, é aí que vai ser vai se dar o nó da questão, e a sociedade civil tem que estar alerta para isso, que a gente possa fazer o controle, né, social, e estar junto e ampliando essa discussão. Volto a dizer, um trabalho desse, de uma campanha, sabe, educativa, essas discussões que nós estamos fazendo aqui, ela tem que ir para a população, sabe? Os jovens, hoje, não sabem o que aconteceu de fato nesse período de ditadura. Eles precisam ficar sabendo. As escolas, isso precisam chegar. Esse trabalho que a gente fez a partir de 2007 precisa chegar nas escolas, precisa chegar na sociedade, enfim, para todo mundo, né? Para que as pessoas possam de fato gostar da sua história, né? E fazer que o Brasil nunca mais passe por um momento desse tão trágico, de uma ditadura dessa perversa e que vitimou
pessoas, várias pessoas, e que hoje... O conhecimento da história é fundamental. O conhecimento da história isso, né? É fundamental. Eu gostaria que você comentasse os principais desafios da comissão. O principal desafio é você organizar o seu trabalho metodologicamente, de tal forma que os objetivos sejam alcançados. E quais são os objetivos? Que você esclareça os principais crimes de atentados aos direitos humanos no período. Particularmente, tortura, desaparecimento forçado, entendeu? Ocultação de cadáver, obstrução da justiça e que tais. Que você faça um relatório que seja politicamente legítimo diante do povo. Você vê o relatório Nunca Mais, lá da Comissão da Argentina, é de uma beleza. Não tem uma riqueza de provas, não, mas tem uma riqueza de evidências, de depoimentos das vítimas que calaram fundo nas mentes argentinas. E ninguém teve mais moral para contestar aquilo. Aqui no Brasil, nós temos uma preliminar, que é o Brasil Nunca Mais, que é um documento onde a Igreja Católica, a Igreja, algumas igrejas evangélicas, particularmente a luterana e a presbiteriana, foram parte ativa. E advogados e outras pessoas contribuíram. Então, ali tem um modelito de coisa, Cid. Terceira coisa, os fatos, eles têm que ser devidamente comprovados a partir da narrativa das pessoas que foram agredidas, entendeu? E que sobreviveram. De tal forma que tenha riqueza de detalhes, entendeu? De que sejam incontestáveis, entendeu? E que isso seja publicizado. Porque só a publicização dos fatos já vai ser uma condenação moral àqueles que os praticaram, particularmente os torturadores e aqueles mandantes e aqueles financiadores, entendeu? Terceiro e último, é que eu acho que na medida que isso seja bem formulado, você entendeu? A etapa que não é a etapa da comissão, que é a etapa judicial, ela pode ter sucesso, como reclama aqui justamente o Gilson. Mas eu queria dialogar com o Gilson e com o nosso telespectador e telespectadora, dizendo o seguinte: não há impedimento hoje do Ministério Público denunciar um torturador. Não há. Não há. E eu te digo mais, está surgindo dezenas de denúncias, crimes hoje contra torturadores no Ministério Público. Vamos ver no que dá. Bom, o nosso tempo, infelizmente, está se esgotando. Eu vou dar um minuto para cada um para considerações finais. Gilson, por favor, seu recado. Agradecer aqui o pessoal e agradecer também aqui a presença do Junei, que a gente pôde dialogar aqui bastante sobre isso. E dizer que aquelas pessoas, né, eu acho que os parentes, né, dos desaparecidos, daqueles que foram torturados, aqueles que foram mortos, né, em homenagem a eles, por isso que eu estou tentando dizer que a sociedade civil tem um papel fundamental. E tem mesmo. De radicalizar e de fazer escracho, chegar assim e dizer, aqui, ali mora um torturador, você vai lá e coloca lá uma coisa, aqui mora um torturador. Então nós temos que ir adiante nessa luta, e não é nada contra ninguém, mas é sim no sentido de que pedir justiça para que essas coisas não venham mais a acontecer. E digo que a questão educativa também tem que ser, da questão da direito à verdade, à memória, ela é fundamental para que todos, não só jovens, mas que todas as pessoas que naquele momento da ditadura, que estavam assistindo Brasil tricampeão, que foi um momento que jogaram com aquele tricampeonato, não tinham sensibilidade naquele momento para poder perceber o que acontecia por trás daquilo que a nossa grande imprensa, a nossa grande mídia estava vendendo. E que até hoje temos problemas com a nossa imprensa, com a nossa mídia, por não ser ainda, a meu juízo, democrática como deveria ser. Então, eu acho que em homenagem as pessoas, a você também, que esteve preso, foi torturado, eu acho que a sociedade civil tem que sim continuar engajada nessa luta por direito à verdade e à memória no nosso país. E eu acho que o nosso país está avançando de fato, e avançou com o governo Lula e continua avançando com o governo, com a presidenta Dilma, e a gente espera que sim, mas, como eu disse para você e para vocês todos, governos têm limites. A sociedade civil não, mas ela tem responsabilidade. Muito bom. Obrigada, Gilson. Gilney. Olha,
Primeiro, queria dizer para o nosso telespectador e telespectadora de que nós da Secretaria de Direitos Humanos, e particularmente do projeto Direito à Memória e à Verdade, nós estamos fazendo uma série de exposições, de livros, e isso está à disposição da sociedade. Seu grêmio estudantil, seu sindicato, sua associação, qualquer entidade pode ter acesso, seja pelo site, seja pelo... Segundo, a Secretaria de Direitos Humanos, nós achamos que nós vamos fazer todo o esforço para que a Comissão da Verdade seja verdadeira, totalmente verdadeira, e que seus produtos elas possam enriquecer, empoderar a sociedade brasileira, entendeu? Para avançar na democracia. Porque a verdade não interessa só a mim que fui torturado, só a minha mulher que teve seu marido, primeiro marido morto, que teve seus dois irmãos mortos, entendeu? Só as famílias de mortos, desaparecidos, ou só a todos aqueles que foram agredidos. Interessa a toda a sociedade. Por isso que a Comissão da Verdade, ela, embora seja importante com a narrativa dos que foram atingidos, agredidos, entendeu? Ela deve dialogar com toda a sociedade, entendeu? Porque o prejuízo foi para toda a sociedade brasileira, foi para todo o povo brasileiro, e o seu resultado deve servir a todo o povo brasileiro. Eu acredito na Comissão da Verdade, acredito que a presidenta Dilma vai nomear pessoas dignas, honestas, com credibilidade. E acredito que ela vai fazer um bom trabalho. Agora, acredito mais ainda que o seu produto final e o seu trabalho dependerá de como a sociedade cobra do Estado, de como a sociedade cobra da Comissão da Verdade o esclarecimento total. O justo está correto. Sociedade tem que cobrar. E nós do governo, você entendeu? Nós devemos um governo decente, como eu acredito seja da presidente Dilma, é aquele que dialoga com sinceridade e responda aos anseios do povo. Muito obrigada, Junei. Cenas do Brasil fica por aqui. Hoje falamos sobre a Comissão da Verdade. Agradecemos a presença de nossos convidados, Junei Viana, coordenador do projeto Direito à Memória e à Verdade da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, e Gilson Cardoso, coordenador-geral do Movimento Nacional de Direitos Humanos. Agradecemos também a sua audiência. Você pode rever o Cenas do Brasil no YouTube, www.youtube.com/tvnbr. E pode mandar sua sugestão para o nosso programa pelo endereço eletrônico cenasdobrasil@ebc.com.br. A gente se encontra na próxima semana com novas cenas, novas questões. Até lá. Yeah.